Vamos contar uma história incrível que assusta os moradores de Lagoa de São Francisco, no Piauí, que fica a 193 quilômetros de Teresina. Vamos ver o que tanto assusta esse povo? Há muitas gerações, mulheres se reúnem às margens do lago, que dá nome à cidade de Lagoa de São Francisco, para lavar roupa. Muitas dessas lavadeiras, volta e meia, enquanto trabalhavam na margem da água, deram de cara, ao longo dos tempos, com uma enorme cobra, que exibia sua cabeça gigante por sobre as águas, afugentando dali as mulheres que corriam em direção de casa desesperadas. Os mais velhos habitantes da cidade dizem que tal criatura vive no fundo do lago, e quando o mundo estiver prestes a acabar, ela sairá dali, destruindo a cidade e tudo mais que encontrar em seu caminho. Volta e meia, quando o pecado está muito grande sobre a terra, ela ergue sua cabeça das profundezas do lago, para ver se já não é tempo de cumprir a profecia, o que faz com que as pessoas a vejam de tempos em tempos. Como o fim do mundo está muito perto, suas aparições têm sido cada vez mais frequentes, e logo chegará o dia em que a cobra do fim do mundo anunciará o fim dos tempos. Dessa forma, a cobra do fim do mundo foi divinizada na cidade, devido ao seu pressuposto poder de presságio do fim do mundo, por causa do pecado sobre a terra. E agora, depois dessa lenda, que tal uma curiosidade? As historinhas infantis, além de divertirem os pequenos, também desenvolvem neles o hábito da leitura. Ensinam importantes lições de moral e bondade. E a melhor parte, enchem a vida deles de magia e sorrisos. Por isso, preparamos uma seleção com alguns dos melhores contos infantis, entre clássicos e histórias originais, que vão lhe dar a oportunidade de passar momentos repletos de alegria com seus filhos, netos, sobrinhos, alunos ou qualquer outra criança, que certamente vai se divertir com essa leitura. A Lebre e a Tartaruga. O Leão e o Rato. João e o Pé de Feijão. O Menino e o Lobo, a Rosa Orgulhosa, o Patinho Feio e o Pequeno Príncipe. Essas histórias que encantam pequenos às gerações são alegria garantida. Escolha sua favorita e boa leitura! É isso aí, pessoal. O programa de hoje termina aqui, mas na semana que vem tem mais. E fiquem ligados na programação da TV Assembleia, canal 16.1. Espero que tenham gostado e até a próxima!